Meu Deus! Meu Deus, como eu consegui isso? Como eu consegui isso? Viu que eu consegui prêmio, né, velho, no Roblox. Então, velho, eu vou tentar mostrar, falar um pouco do que, como conseguir esse prêmio, tá ligado? Então, mano, pra quem não sabe, prêmio é esse negócio aqui que tá aparecendo aqui, tá ligado? Então, é isso, mano, é a nova logo do BC, né? Então, mano, bora lá, velho, sem enrolação, mano, bora lá, velho, que eu tô muito chocado. Eu cheguei em casa e, mano, eu consegui aqui, beleza, ó, bora lá, eu vou estar mostrando pra vocês como consegue esse prêmio, tá ligado? Então, bora! Beleza, gente, como vocês podem ver aqui, ó, eu já tô com prêmio, tá ligado, mano? Já eu entro aí no jogo pra tá mostrando pra vocês. Mas olha isso, velho, eu já estou prêmio. Prêmio, haha, moleque. Mas, ó, velho, cê é louco, mano, cê é louco, velho. Como eu consegui prêmio? Então, eu vou tá mostrando pra vocês agora, velho. Eu vou tá mostrando pra vocês agora como conseguir esse prêmio. Eu não sei se com vocês vai funcionar, mas ó, se eu clicar aqui em Upgrade No, gente, vocês vão tá vendo que vai tá com a aba nova, o Roblox Prêmio. Velho, mano, como assim, tá ligado? Como assim? Mano. Mas é isso, ó, como vocês podem ver aqui, eu consegui, como vocês podem ver, tem 450, 1000 e 2200 os prêmios, né? Então, mano, é o seguinte, eu vou estar explicando aqui como aconteceu. Olha lá. Já entrei no jogo e o Tech já falou, prêmio. Mano, o bagulho tá louco, tá ligado? Já entrei aqui, como vocês podem ver aqui, ó, Aituak, prêmio, tá ligado? Mano, o povo tá louco no chat, tá ligado? E, mano, isso daqui, mano, nossa, velho, eu tô muito feliz, cara. Eu tô muito feliz, eu acho que eu vou ser o primeiro a falar sobre isso, tá ligado? Mas, ó, gente, eu vou tá falando aqui sobre como conseguir isso daqui, ok? Então, mano, let's go, mano, eu tô muito ansioso. Eu quero saber, ó, se vocês conseguem fazer esse método, fala aí nos comentários, ok? Então é isso, mano, bora lá, velho, bora mostrar pra vocês aqui, mano, é sério, tô... Então, mano, bora lá falar, ó. Então, gente, foi o seguinte, eu consegui o prêmio, comprando o BC. Eu não consigo, mano, o povo tá muito louco ali no chat, tá ligado? Falando que... Ali, ó. Mas é isso, ó. Então, eu comprei o BC e algumas horas depois eu fui no mercadinho, tá ligado? E eu voltei nesse instante, por isso que eu tô todo desarrumado assim. Porque eu fui no mercadinho e aí voltei, entrei no meu Roblox. E apareceu a seguinte mensagem, né? Vou tá colocando aí na tela pra vocês, velho, a mensagem que apareceu pra mim depois de voltar no mercadinho, tá ligado? Eu comprei o BC normal, tá ligado? Apareceu, você deseja comprar, e aí eu comprei. De boa, na hora eu fiquei realmente com o ícone BC. Só que aí, mano, eu voltei do mercadinho e vi isso daqui, mano. Que eu tô prêmio agora. Eu fiquei muito assustado, vocês não tem noção, velho. Vocês não tem noção. Mas é isso, aí tem aquela aba lá que eu mostrei pra vocês de comprar agora, tá ligado? É isso, velho, mano, você é louco, meu. Olha esse ícone do prêmio, mano. Realmente eu achei um pouco mais bonito, tá ligado? Só que o único problema agora é que os BC, TBC e OBC não vai se diferenciar, tá ligado? O problema é esse. Mas eu tô muito feliz por ter comprado membro, assim, o BC e virado membro depois de horas, tá ligado? Então, mano, o que eu dou uma dica pra vocês aí é comprar BC e depois esperar algumas horas que você vai receber prêmio. Então, provavelmente é assim o que vai acontecer. E, mano, ó, mano, é isso, velho. Eu tô muito feliz, como vocês podem ver, se eu clicar em Upgrade No, e vocês vão tá vendo que tá aqui, ó, R$5 um mês. 5 dólares um mês, 9 dólares o mês, 20 dólares o mês. Isso daqui se consiste em BC, TBC, OBC, ok? Então é isso. Eu tô muito feliz mesmo, velho. Vocês acham que eu não tô, mas eu tô e muito, ok? Então é isso, gente. Eu vou tá terminando o vídeo por aqui, mano. Foi bem rápido aí, mano, porque já eu tenho que postar esse vídeo, então não vai demorar tanto. E, mano, eu cheguei. Velho, eu fiquei, tipo, que, entendeu?
Eu ganhei 8 Robux e no final do mês ou no próximo renovamento eu vou estar recebendo já no primeiro dia de renovamento. Então, bora ver aí, quando eu tiver mais informações sobre o prêmio, eu mostro pra vocês, ok? E lembrando que já tem o benefício de 10% a mais de Robux que você compra. Então, em vez de você comprar 400, você vai conseguir 408. Não, na real, eu acho que é 8%. Então, você vai conseguir, em vez de 80, você vai conseguir 88 se você comprar o BC primeiro. Então, eu recomendo você comprar o BC primeiro, ok? Então, se você não é inscrito, mano, se inscreva, deixa muito like aí, ok? E compartilha esse vídeo para seus amigos para tentar aí, quem tiver gift cards ou... É isso, mano. Eu tô muito feliz. Mas é isso, gente. Valeu, falou e fui!